Eu sou Giuseppe Bertollo, conhecido mais por Beppi aqui. Nasci na Itália, no norte da Itália, no Veneto, em Tombolo, in provincia di Padova. E studiai là in Italia. No, na Itália, por exemplo, ali a gente é cattolico, desde que nasce, non conhece outra coisa. Outros não davam ensinamento para nós de outras religiões. Para mim, só existia a religião católica, apostólica. A gente conhecia a nossa igreja, nossas coisas, e assim, estudando nas escolas elementares, desde 6 anos, pequenininho. Mas me lembro depois que tinha 6, 7 anos, assim. Com 6 anos a gente quase não se lembra. Mas a escola que eu ia, a escola primária, era pertinho de casa lá. E a gente, naquele tempo, se estudava de manhã e também depois do almoço. Mas não era como agora. Não tinha, tinha que comer em casa. A escola não te dava comida. E eu conheço todos aqueles meus professores antigos. Tinha um professor também que se chamava Giuseppe também. Ele fazia um gesto. Ele pensava, queria se levantar, levantar para dizer que ele podia subir até o céu. E a gente ficava assim vendo o que ele fazia, tudo bem. E se a gente, às vezes, não tivesse muito obediente para ele, ele botava a gente atrás da. Na Itália chama-se lavagna, que seria o quadro negro, né? Ele me castigava, às vezes, quando ele fazia alguma coisa. Ele me dava um livro, um texto, para eu decorar. E eu era rápido para decorar. E depois, quando ele me chamava, que eu tinha decorado tudo aquilo, ele ficava meio assim. Ficava, sei lá. Ele depois, aquilo que eu tinha feito, nada de ruim, né? Mas ele perdoava então aquilo que tinha feito, porque eu tinha decorado aquilo que ele contava, né? E assim fomos indo, né? E naquela juventude, aquela infância, né? Eu me lembro, em 1935, que deveria ter mais ou menos 7, 35, 36, que da Guerra da Abissínia, que na Itália, então, e tudo os italianos, Conducci, eles mandaram o pessoal na Etiópia, ali, na Abissínia, na Eritreia, a conquistar aquele pedaço de terra ali, não é? E a gente, depois que foi crescendo, indo para o ginásio, vendo. A gente vê as besteiras que eles tinham feito querendo conquistar ali a Eritreia, a Abissínia, sei lá o quê, aquelas que passavam tudo para o canal de Suez. E os ingleses, que eram dono do canal de Suez, sabiam tudo o que os italianos tinham levado para lá. E eles estavam levando civilização, fazendo estradas boas para ele, fazendo coisa. Quando que na Bassa Itália, depois que a gente cresceu um pouquinho, que via, estava faltando estrada, estava faltando saneamento, faltando coisa, e levando para a piscina essas coisas, a gente não sabia nada, né? Na época de Mussolini não se podia da escola falar o que a gente quisesse, tinha que obedecer. Estudar, por exemplo, inglês, nem pensar, porque a Inglaterra era a nação que fizeram sanções contra a Itália, né? Então, só podia estudar alemão, porque era junto com o Hitler, e francês. Tudo bem. E outras coisas não se podia se declarar. E a gente deixava nós, como estudante, às vezes faltando alguma coisa, porque não te ensinavam nada. Religião só era a católica. Eu também, na Itália, onde a gente nasceu, nunca vi outras igrejas, outros cultos de outras coisas, não tem lá. Pelo menos na época que eu. Que, da época da minha juventude, nunca vi lá. E assim foi indo. E daí eu tive sorte que, quando cresci um pouco, na igreja mudaram de eles chamam lá de padre, não é? De capelão. Chamam de capelão. E daí um padre novo, Dom Armando. E ele era músico. E daí ele falou para o outro monsenhor, tal de Cavallin, que era
para montar uma banda. E aí pegou nós, tempo, quando começou o tempo de guerra, só se podia estudar de noite. No Pio Décimo, que tinha um salão grande que se chamava de Pio Décimo. Que o Pio Décimo, aquele Papa que foi, a igreja da minha cidade lá, ela chama-se também Pio Décimo, porque esse Papa foi capelão lá nessa cidade. Né? E começou a ensinar a nós, gurizada, a divisão musical, isso, aquele outro. Né? E daí, um certo tempo, então, o município lá, fui lá em Pádua, que é uma cidade bastante antiga, porque tem muita loja de música e coisa e tal, e comprou todos os instrumentos para a banda. Em pouco tempo, não sei quantos meses, 5, 6, 8 meses, 10 meses, já ensinou nós a tocar alguma coisa. E eu me lembro que a primeira marchinha que eu aprendi a tocar, agora que eu vejo que tem um banco aqui, chamava-se Santander, o nome da música. E tinha um pátio grande, e a gente, porque tocar música sentado é uma coisa, mas você caminhando já. Então tinha um pedaço de uma horta grande lá, um pátio grande, tipo de uma praça, e mandava nós tocar e caminhando para poder tocar. E daí, então, depois de um certo tempo, arrumaram bastante dinheiro para fazer o palco, aquele palco móvel, porque a banda tem que ter aquele palco assim, e nós começamos a tocar. E com aquele padre do Armando ensinando nós a tocar essas coisas. E com todo o instrumento que a igreja comprou para nós, né? Entrou nós tocando coisa e tal. E fomos. E até eu me lembro que aqueles, tem gente em contadini, que se chama, tem os fazendeiros na Itália, que geralmente, como tem tantos filhos, geralmente tem um ou outro que estuda de padre, né? E aí quando o padre se formava, a banda então ia tocar ali. Então é aquela festa que começava às 10 da manhã e ia até às 8 horas da noite, com comida, bebida e coisa e tal, e nós tocando para o padre ali. Depois, quando fui, teve a guerra, com a invasão desse pessoal da Alemanha, que também estava ocupando lá na nossa cidade, porque todo o material bélico, por exemplo, de caminhão e outras coisas que quebrava, voltava para lá e eles tinham oficina ali para arrumar, para depois mandar outra vez o troço. E nós, junto com os alemães, com coisa e tal, e, sei lá, era tempo de guerra, né? E vimos cada coisa interessante, porque às vezes, eu me lembro, em Treviso, veio um bombardeio tão grande, que era perto de lá, tão grande num dia de frio, que o bombardeio era tão forte que quase não sobrou vidraça nas casas. E um frio desgraçado. E cadê? Porque por causa do bombardeio, que tão forte que chegou a quebrar os vidros. Tudo bem. E aí, então, procurar vidro para cá e para lá, por causa do... A guerra era assim. E eu me lembro que depois também, quando terminou a guerra, quando terminou, nós tocava para o pessoal que tinha morrido ali, não é? Tinha que acompanhar com a banda, aquela marcha fúnebre, a gente sabia toda, né? Tinha uma porção. Que nós tocava para o pessoal que tinha falecido ali, e o padre mandava nós tocar todas aquelas coisas para esse pessoal. E se tocava também um hino, que não é esse hino que os italianos têm agora, que tocam de futebol, porque naquele tempo era Reino da Itália, não era a República que tem agora, não é? E assim foi indo, e se trabalhava com aquela dificuldade. Me lembro que bombardearam pertinho, em Pádua, a estação ferroviária, estava toda destruída. E na Itália em todo. E em Treviso, por exemplo, também, quando fui tirar os papéis para vir aqui para o Brasil, que foi em Milão, Milão era coisa destruída, parecia esse terremoto que deu agora há pouco ali na Matrice, lá na Itália. É um troço assim, né, coisa. E a vida era... E na Itália, tempo de guerra, a gente não tinha, você ia crescendo, tinha 15, 16 anos, coisa e tal, a gente queria
queria vencer, queria fazer alguma coisa. A gente... Daí, com aquela música do padre que eu aprendi, aí começou também alguns bailezinhos e tal. A gente ia lá e pedia para dar canja para tocar e aprender alguma coisa. E eu também viajava, quando tinha 16, 17 anos, viajava para Trieste, que tinha terminado a guerra. E em Trieste tinha umas bandas extraordinárias, banda americana, que estava ocupando porque o Jugoslávio, o tal de Tito, ele queria ficar com a cidade de Trieste, porque é uma cidade importante. E eu escutava as músicas americanas e eu aprendi tanto, todas essas canções que tocavam no cinema, então os americanos tocavam e, sabe, a música faz parte. Você tem que ouvir para interpretar, para ver. E aprendi bastante com aquelas músicas dele. Mas não vivia disso aí. Fazia algum comérciozinho meio de escuso ali, de ter coisa para poder se ganhar alguma coisa, porque naquela idade ali, meu pai era comerciante que ele era, como se diz, eu podia dizer, aqui não tem esse tipo de comerciante, era intermediário, que ajudava um ou outro oferecendo mercadoria que não era dele e ele ganhava a comissão nesse sentido, dessas coisas. Eu vivia ali, tinha um pedacinho de terra também lá, que cultivava. Me lembro que minha mãe, uma santa, ela pegava os pintinhos, coisa e tal, e levava lá nesse traço de terra que nós tinha, ia de manhã e de tarde recolhia de novo, assim crescendo, para de vez em quando ter um franguinho e para fazer comida, coisa, porque a comida lá na Itália, por exemplo, nesses lugares, não tinha essa fartura do Brasil. É impensável. Tem, ninguém mora de fome, mas tudo é controladinho, tudo direitinho. Guardava o pão fechado ali com a chavezinha, na hora certa que eles te davam, não deixavam aberto. Outro, tudo era certinho ali. Você tinha a tua coisa, mas não podia comer quanto você quisesse, porque senão depois falta para os outros. E tudo assim. E daí foi crescendo, coisa e tal. E daí não sabia que tinha os parentes aqui, porque tinha um parente meu da família Baglioli, porque o Baglioli casou com o Giacomassi, né? E a minha avó é Giacomassi, né? Então, ele tinha ido expedicionário na Itália. E ele sempre, por carta, por coisa, dizia que ia visitar. Mas depois deu um desencontro ali, não sei o que, coisa e tal, e os pracinhas Brasil tiveram que voltar para o Brasil. Ele não pôde, sempre se lamentava, porque não podia ter visitado nós lá, tudo bem. Mas sempre, eu, por exemplo, aquele pensamento de ir na América, ele pensava, ah, tá bom. E daí eu tinha os parentes, ele se inscrevia para ali, e falando pelos parentes, os parentes meus pegaram e me mandaram um ato de chamada, tudo registrado em cartório, que ele seria o responsável para vir para cá, para o curso do Brasil em Milão, para me dar o visto, porque não se vinha sem visto. Quem recebia um visto, por exemplo, assim sem isso aí, era só uma pessoa muito rica. Por exemplo, quem tivesse o dinheiro para comprar uma passagem de avião daquele costelejo quadrimotor, que custava uma fortuna, aí o cônsul já dava o visto na hora, não precisava, o cara que tinha um poder daquilo já tinha o visto para ir no Brasil. Mas tudo bem, mas eu fui lá em Milão e o cara anotou todas as coisas direitinho, me fez fazer visita médica, eu tinha 18 para 19 anos, sabe, a gente, naquela idade, a gente é forte, não entendo isso. Eu fui lá e ele me mandou visita médica e tudo, depois que deram tudo direitinho, me deram o visto para vir no Brasil. Daí eu procurei um navio que vinha, que tinha agência ali que te dava qual é o navio. E então, um que era mais em conta, eu vi com um navio brasileiro, da Lloyd brasileira, que era Raul Soares. Raul Soares. Eu me lembro que quando embarquei, por exemplo, para vir
para pegar a linha, porque tem uma linha direta que passa para a nossa cidade, que faz a linha de Treviso para Vicenza. Mas como? Tem um rio no meio que se chama Brenta, eles tinham bombardeado, aí não podia passar. Aí tinha uns caminhões tipo militar, daqueles aviões militares que tem os assentos dos lados assim, e você pegava ali esse caminhão até Vicenza. Então, de Vicenza, que tinha uma linha que fazia de Veneza, Padua, Vicenza, e faz depois Verona, Brescia e Milão, pegamos o trem especial, mas até Vicenza, para passar aquela ponte do Brenta, tivemos que ir com o caminhão. E quando fomos para lá, quem me levou, por exemplo, ali foi minha mãe e meu pai. Me levaram até Gênova para embarcar. Eu me lembro, tirei fotografia e tudo com ele, e quando chegamos lá, depois do dia seguinte, me levaram no navio, coisa e tal, e embarquei lá no dia 19 de dezembro de 1947. Eu saí de Gênova, o navio foi até Nápoles, aí depois voltou para Marselha. De Marselha, depois fez a viagem direta, atravessou o estreito de Gibraltar ali e foi até Lessona, em Portugal. De Portugal, depois foi numa outra cidade, em Vigo. Não, em Vigo, foi em Vigo, depois foi Lessões. De Lessões, ele foi para Lisboa, porque a cada... Como era um navio que funcionava com carvão, e tinha uma esteira, que me lembro, o navio levava assim, levava aquele carvão e levava lá dentro, tinha que parar. E de Lisboa, então fomos direto para a Ilha Canária. Eu me lembro que na Ilha Canária, porque na Ilha Canária você ficava lado de fora, não entrava em porto. E tinha um pessoal da África ali, que eles faziam assim para nós jogar moedinha. A gente cara tinha uma moedinha, a gente jogava, e ele do barquinho dele se jogava lá embaixo para pegar a moedinha e subiam para cima. Era um divertimento. E de lá, da Ilha das Canárias, aí foi o trajeto que atravessamos o Equador. Né? E fomos, não sei quantos dias que foi, fomos até Recife. Recife foi a primeira cidade brasileira que a gente desceu lá. Eu me lembro que em Recife... Era calor, e o navio ficava bem na beira, assim. E perto do porto ali, tinha umas casas noturnas, coisa. Eu me lembro que eu subia um troço, eu, tudo que era música, ficava curioso para ver como é que tocava, como é. E me lembro que naquela época, é uma música que toca até agora, tal de Marina, de Dorival Caymmi, eles tocaram. E outras também, que eu... Tudo bem. Dali ficamos ali, e me levaram para ver o peixe-boi, sei lá o quê, na praça. E interessante, porque a gente saiu da Itália já com frio, né? Quando chegou ali, aquele calor, e de tarde, então, sempre chovia. Porque o navio parava mais ou menos dois, três dias ali para carregar, sei lá o quê. E de lá nós viemos depois até Salvador. Quando cheguei em Salvador, ficou três dias também em Salvador. Em Salvador, eu fui na igreja do Bonfim, eu me lembro que eu... Botei o meu nome lá naquele livro famoso, pegou um bonde, não sei o que, que ia para aquela lado ali, e ficamos lá. E depois de lá, então, saímos e cheguei no dia 5 de fevereiro, para você ver, de 19 de dezembro, que eu tinha embarcado na Itália. Em 5 de fevereiro, eu tenho a minha carteira de identidade, que me aceitaram no Brasil. Então me fizeram a ficha lá, mas eu fiquei meio assim, não é? Porque aqui no Brasil o pessoal manda botar o dedo, sabe? Demarcar o dedo. E a carteira de identidade na Itália não põe o dedo. Quem põe o dedo são pessoas que já tiveram condições ruins, que foram presos, que já está fichado na polícia, né? E eu fiquei meio estranho aqui, mas todo mundo botava o dedo, e eu, não um, todos os 10. E daí tudo bem. Aí assim, tudo bom. Aí fomos para o Rio de Janeiro, daí fui para Copacabana, porque ele ficou do Rio de Janeiro, ficamos dia 5, 6, e no dia 7
7 de fevereiro de 1947, era o primeiro dia de carnaval de sábado lá no Rio de Janeiro. Então vi tudo aquele troço, aquela confusão de cantar na Avenida Rio Branco, tocando isso aqui, aqueles troços. Digo, nossa senhora, que coisa, troço legal. E daí, então, bem de tarde, mas lá pelas 6, 7 horas, que ainda estava claro o dia, aí o navio se andou, eu me lembro como se fosse agora, naquela Copacabana, que o navio se via de lá, de longe, depois viu. E o dia seguinte, chegamos em Santos. Em Santos, então, eu me lembro que cheguei lá e veio um aviso lá, não sei o quê, que a minha tia, coitada, com o outro, botaram um dinheiro no envelope e mandaram pro consulado ali, do coisa, que tinha me mandado um dinheiro para eu depois comprar passagem para vir de trem, coisa e tal. Me lembro assim que me fizeram saber lá pelo nome, coisa e tal, que tá bom. Fui lá, e aí o dia seguinte, então, que nós desembarcamos, porque no domingo, no Brasil é feriado, e aí não tinha alfândega, sabe? Aí no dia seguinte fizeram a alfândega, tudo mal, passei ali, eu tinha o meu pistãozinho ali, e o cara me olhou assim, eu disse, toca um pouquinho, então toca, eu peguei lá, vou tocar, tá bom, então, botou o pistão lá, aí pegamos a estrada de ferro, aquela ainda que estava com aquela grimalheira assim, me lembro, e cheguei pelas 11 horas, meio-dia, cheguei em São Paulo. Cheguei em São Paulo e daí então tinha que ficar ali, digo, ó, que o trem só tinha no dia seguinte, no dia seguinte. E aí passei em São Paulo vendo o carnaval, assim, pessoal correndo com aqueles carros todos abertos e coisa. Mas que naquele tempo ali só tinha, que eu me lembro, não tinha carro brasileiro, era só carro americano e festejando o carnaval. E eu, ficando ali, comi alguma coisa, fui nos lados que eu fui por ali, bem no centro, né? E eu via aqueles salões tocando música brasileira, coisa e tal. Eu me lembro um samba que eu até agora, Não Me Diga Deus. Não me diga Deus, pense nos sofrimentos, meu. Essas coisas assim, né? Daí, tudo bem. Aí fui ver todos os caras tocando por aí, digo, nossa senhora, mas é carnaval, é pelo carnaval. E aí, no dia seguinte, que era na terça-feira, eu ia nessas praças ali para comer alguma coisa, ou para banana, que era barato, coisa e tal. E daí eu perguntei para os caras ali, escute, onde é que fica Curitiba? Fica para o sul. Não era como agora, que o pessoal sabe. Quase que parecia nem assim, fica para o sul, o cara dizia assim, mas não, sem vendo que não conhecia nada, isso aí tudo bem. Aí às 7 horas da noite, na estação lá do, não sei se Sorocaba ou outra ali, na estação, porque nós chegamos na Estação da Luz, vai pegar a Sorocaba, que é daquela que ia por Ourinho, Venceslaus Braz, Castro, bom. Aí comprei bem antes a passagem e fomos lá. E o trem foi indo, sei que na viagem, quando não sei se foi Venceslau ou Castro, subiu, porque era bem de madrugada, né, até chegar lá, subiam os músicos e conversando ali, que eram músicos, e eles estavam já com uma quantia boa de dinheiro, porque tinham tocado o carnaval. Aí quando me viram ele lá, que eu falei que eu tinha um pistão, que eu tocava um pouquinho, ficaram amigos. E quando eu descia nas estações assim, porque cada estação parava uns 50 minutos lá, e ele, generoso, me pagava uma média, um troço, me pagava um milho daquele cozido assim, porque na Itália, por exemplo, que eu estava vendo, o milho ali é cozido na brasa. Eles colhem na brasa, não é cozido na água como aqui. Mas tudo bem. E eles ficaram muito gentil, pagaram aquele troço assim, e eu olhava nas estações e eu via aquelas vias assim, que não era asfaltado, era tudo de terra. E era dia chuvoso, sabe? Digo, nossa senhora, onde é que estou indo aqui? Mas tudo bem. Vou morrendo, sei que vou morrendo. Às 7 horas da noite, cheguei na estação aqui de Curitiba, que agora parece que não tem mais. Cheguei ali e estava minha tia com os dois filhos dela, um de 10 anos, um de 8, sei lá o quê,
com aquele poncho ali para dentro da chuva ali, estava meio, não é frio de inverno, mas estava meio friozinho. Vieram me buscar, não é? Vieram me buscar e me levaram na Praça Carlos Gomes ali, que tinha um tio meu que trabalhava de garçom e tinha um restaurante ali, me receberam bem, com festa, com comida, com tudo e coisa e tal. E daí depois de lá, que eu fui para casa da minha tia, que morava nas Mercedes, umas ruas debaixo aqui da Telepar, na rua Desembargador Vieira Cavalcante. Me lembro até agora. Lá que ela tinha construído a casinha dela de madeira, porque a minha tia, que veio da Itália, a irmã da minha mãe, e ela tinha casado por procuração para ela vir para cá, porque o namorado dela, depois de 6, 7 anos que ele estava aqui, ele disse que ia trazer, ia mandar o dinheiro para ela vir para cá, mas não mandava. E ele, coitado, ele jogava todo dia no bicho para ver se ganhava, mas não dava. E aí, na da Itália, eles pegaram e deram um jeito e daí, na casa da minha tia, que tinha recém construído, assim, com sacrifício e tudo, foi morar lá, tudo bem. E daí, comecei, os parentes meus, então, todo mundo queria me conhecer, os primeiros dias, tudo festa, um me convidava numa casa, outro, porque eu tenho parente por parte do Giacomassi, que é da minha avó, e que eles casaram com os Balioli, então, Giacomassi, Balioli, o Balioli depois casou com a Parolin, então é um jogo assim de família tudo italiana, né? Que morava tudo no Água Verde, porque eles lado ali, e os primeiros dias, maravilhoso do mundo. Daí tinha um, meu tio falou assim, que era garçom, tinha um tal de nave, que ele era mecânico, mas era mecânico, trabalhava só com carro assim. Disse, não, tem um rapaz ali, coisa e tal, ah, traga ele aqui. Ele me deu um servicinho ali de limpar peça, coisa e tal, embaixo dos carros, ali, daquele tempo ali. Eu, tudo bem. De vez em quando, minha tia me falava assim, eu escutei você ontem ali, você parece que estava chorando. Eu, não estava não, mas ela escutava, né? Porque às vezes, sabe, você que um jovenzinho assim, vai aqui, você pensa uma coisa, mas não é bem assim, tudo bem. Aí, um belo dia depois de 20, 30 dias, nem isso, eu morava nessa rua Desembargador Cavalcante, perto da Telepar ali, e eu vim a pé até Andrade Barro, que o cara tinha a oficina dele, tudo bem. Aí, esse meu tio, que era garçom, conhecia o tal de Bebe Dalmolin, que sempre tinha restaurante, tinha na Dante Alighieri, restaurante, ele tinha no Cassino U, que tinha aberto um cabaré lá. Que o Cassino U tinha fechado, e ele falou para ele, tem um rapaz que toca pistão lá em casa, traga ele aqui. E eu fui lá, tinha um tal de 66 na rua, que 66 era um que guia um táxi ali, e levava os músicos do centro de lá para o Cassino Aú, né? Que agora é um colégio de freira lá, mas ele levava lá. E me levou lá, e me fez para uma prova. Me lembro que tinha o músico de lá, que era Gerardo Rosário, que ele era chefe da orquestra, que tocava piano. E lá tinha orquestra, tudo direitinho, coisa e tal. Imagina, eu só sabia tocar a música americana por causa dos americanos que estavam lá em Trieste, né? Eu peguei aquele troço ali, não é que eu que tivesse em Trieste para tocar, mas eu observava, depois chegava em casa, treinava aquilo ali. Tudo bem. Eu me lembro fui lá, toquei, o dono não entendia de música, quem entendia era o maestro, né? E tá bom, mas se o dono quer, você trabalha. E aí me engajou para tocar. Foi a minha sorte. Aí comecei a tocar e me pagavam 50 daquele tempo, 50, era dinheiro. Porque tinha os outros músicos primeiro que ganhavam um pouquinho mais do que eu, mas os 50 era dinheiro. Porque lá naquele tempo eles serviam comida também no cabaré. E o melhor prato da coisa, que era o bife completo com 2 ovos e salada, ervilha, tudo, aquele troço ali, 2 ovos e sei lá, tinha arroz, tinha tudo. E me cobrava 2 cruzeiros. Aí eu mandei
mandei uma carta para minha mãe, digo, encontrei a América. Mandei assim, digo, encontrei a América. Porque, você vê, ganhava 50. Eu tocava 6 dias por semana, que no domingo eu não tocava. Mas era um bom dinheiro. Aí, nossa senhora, mas daí eu tinha que aprender as músicas brasileiras, outras músicas assim. E tinha um que eu tocava pistão lá, que chamava-se José de Oliveira. E ele tocava na banda da polícia. Disse, Pepe, vou mandar um cara ali, que ele vai te ensinar. Era um outro que era um italiano há muito tempo que estava aqui, já tinha tocado no exército e tudo, tocava trombone e coisa. E ele me mandou lá. E ele morava ali perto, lá embaixo, perto, na rua Alfera Esporte, me mantém agora aqui. E eu, 2 vezes por semana, ia lá e tinha a senhora dele que só falava italiano. E falava italiano meio dialeto assim. E ela todo, quando ia lá, e ela me servia bem, parecia, ele não tinha um filho, parece que era filho dele. Ele me dava café e coisa, e um dia eu digo, não, peraí, agora eu tenho que comprar alguma coisa. Então eu levava café para ele e coisa para ele fazer. Ela não queria, mas eu levava ali. E estudando ali, todo dia estudando. Daí um certo tempo, depois dois, três meses, ou mais um pouquinho assim, o rapaz que estava do lado, disse, ô Pepe, agora você sabe, agora não preciso mais, eu quero ir na polícia, porque eu não aguento mais, sair 3 horas do cabaré, de entrar das 7 ali, eu não aguento, agora você está bom, tá bom, eu comecei lá, tá bom, aí veio o pessoal da PRB2, que me viram tocar, e disse, não, você pode participar da nossa orquestra lá, você só entra às 7 aqui, você ensaia até às 8, 15 para 9, 9 horas, já termina. E já me dava algum dinheirinho lá também, fiquei conhecido, coisa e tal, papapá, tipo, tá bom. E daí então, tocava lá. Aí, aqui nas Mercedes ali, ia a pé naquele tempo ali, passava do lado, nas casas era diferente, se escutava som de música, porque tinha gente que tocava um piano, que tocava acordeão. É, não é como agora, que esse barulho que tem agora, que você não escuta nada. As famílias apreciavam muito a música. Eles tocavam, e tocavam, a gente se sentia. Bom, eu fazia o programa lá, ia no cassino U, e foi tocando ali. Mas aí toquei, me lembro que o primeiro ano de 49, eu toquei carnaval no cassino U, tudo, aquelas coisas aí. Daí depois, então, teve um senhor, que tal de Assan Curi, que era dentista, e ele tinha uma orquestra. Tinha a Orquestra Columbia, que naquele tempo tinha a Columbia, tinha o Antonello, tinha o Genésio, e tinha depois uma outra, os Baturetê, e tinha a orquestra que tinha no Operário, tinha no Operário, coisa e tal. Mas então ele, o Assan Curi, era um dentista, mas ele gostava de música, coisa e tal, queria fazer mais. E ele chegou para mim e disse assim, olha, quanto você ganha aqui? Bom, eu ganho tanto. Olha, eu te pago esse dinheiro aqui, certo? Para você tocar um baile por semana para mim. Se tiver dois, eu te dou. Mas aí eu fiquei assim, porque o Beppe e a Dona Maria, que era a esposa dele, eram gente gentil. Como é que eu vou dizer para o homem que me aceitou aqui, me deu o troço, como é que eu vou sair? Mas eu cheguei lá e digo, olha, o homem quer... Aí ele me disse assim, bom, se ficar bom para você, tá bom, pode ir. E aquele tempo ele me fez um contrato. Um contrato que me lembro até agora, que aquele contrato serviu para eu me aposentar. Porque naquele tempo não tinha as profissões, por exemplo, assim, de músico, advogado, engenheiro, coisa e tal, não tinha como recolher INPS, essas coisas, sabe? Porque só recolhia quem tinha carteira assinada. Mas quem era independente não tinha essa situação aí. Tudo bom. E ele, então, parente de um que foi prefeito, o Sabag também, tinha outro, eles tinham loja na Rua 15, sabe, da família Sabag. Tudo bem.
ele assinou e outro. E eu guardei aquele documento. E depois desses anos, agora poucos anos atrás que eu me aposentei, aquilo valeu não sei quantos anos de INPS que eu não podia como recolher, porque só veio de 1960 em diante que veio. Mas eu estou aqui desde 48. E aquele ali valeu para aposentadoria, para contar os anos, né? Você vê, isso é uma coisa que na vida, sei lá, tem que ter um pouquinho de sorte. Eu tive muita, muita sorte aqui no Brasil, sabe? Essas coisas extraordinárias, que eu ia tocar em Palmeira, e no final da festa, uma mesa, não sei de quantos metros, com todas aquelas carnes, aquele troço. Eu ficava assim, onde é que esse cara encontra toda essa comida aqui? Que na Itália não é assim, cada um tem o seu pedacinho e acabou. Terminava um baile, era uma festa, parecia melhor que casamento, e te davam toda essa riqueza assim, não é? Troço assim. Então, tanta aventura. Depois, então, com a Sancuri, que nós tocamos, em 49, aí veio a orquestra de Xavier Cugat, que tocava no cinema. E esse Sancuri, ele era inteligente, ele pegou o serviço, dois serviços, porque se apresentaram no cinema ópera e no dia seguinte no Thalia. E nós tocamos com a orquestra lá. Daí, sabe, me lembro que naquela época tinha aquela música La Via in Rose, que tocava com o pistão, eu toquei lá no coisa ali. E aconteceu cada coisa interessante. Me lembro que veio a orquestra do Xavier Cugat, tudo músico filipino, sei lá, tudo da América, coisa e tal. E daí a gente foi aprendendo certas coisas. Não é que um primeiro sax dele vieram do hotel, que estava no grande hotel, que era na rua 15, perto do Correio ali, hotel, e não sei porque os caras esqueceram de trazer o saxofone do primeiro alto. E a gente, porque o músico daqui, ai, porque tem que ter o instrumento e tal, porque não sei o quê, porque não sei o quê. E daí, aquele músico, de um outro músico que tocava com nós, lá um tal de Arlen de Oliveira, ele disse, me dá o seu ali, falando assim, deu de entender para Dorando. Quando esse músico nosso ali, ele viu com aquele saxofone nacional, o cara tocando, fazendo aquele solo de Night and Day, ele ficou, mas como é que o meu instrumento toca tão lindo assim? Porque ele queria um instrumento mais de marca, né? Quando ele viu assim, ai, daí ele viu. E a gente também começou a aprender que, às vezes, o instrumento ajuda, mas tem que ter um músico que faz as coisas. Essas coisas, né? Aí, bom, dia seguinte, nós tocamos no Thalia, aquela festa maravilhosa, mas eles puseram a orquestra americana, ficou no palco grande. E nós puseram lá atrás, em cima do num corredor lá. Tudo bem, nós tocamos. E essas coisas que a gente foi aprendendo, né? Fui vendo coisa e tal, e tocando, né? E a gente... E daí começou depois... Depois, quando peguei o nome da minha orquestra de Beppe Seu Solista, eu tocava na PRB2. O que que veio? Que veio um pessoal que estava em Blumenau, mas eles eram de Porto Alegre, que eles iam fazer a festa do centenário de Blumenau, você veja. Num clube lá, acho que era o tênis clube, não sei o quê, coisa assim. E contrataram. Aí tinha o Pirulito, que tocava piano, tocava muito bem, e a orquestra de saxofone, mais ou de pistão e coisa e tal, contrataram para fazer o centenário de Blumenau. Em Blumenau, aí nós fomos tocar lá, coisa e tal, quase 30 dias, porque até o presidente Dutra, não sei, Gaspar Dutra ali, eu vi lá passeando, coisa e tal, aquela coisa. E esse pessoal que vieram ali, me viram era eu tocar. E disse, nós vamos abrir uma boate em Curitiba, gostei de você. E você montar um conjunto? Eu não tinha conjunto, né? Digo, bom, tá bom, me dá uma oportunidade, né? Vou, já agarrei, não é? Porque diz, nós temos já um conjunto de tango, com bandoneon e cantor e contrabaixo e coisa, porque naquele tempo você tocava meia hora de música assim, meio de castelhano, lá,
de música argentina, coisa e tal, é meia hora de música brasileira e internacional. Pode ser que eu mudo. Daí eu montei com um maestro que estava. Eu tocava piano, o tal de Jorge Caixas, e eu montei, mandei. Eu pegava os músicos lá, um quinteto, fizemos, maravilhoso, e comecei a tocar no dia, inaugurei no dia 5, me lembro que foi agora, 5 de dezembro de 1950. E por sorte, naquela época, tinha a Rádio Morumbi, que estava começando, não sei se estava com ela, era naquela época ali. Bom, que até tenho até fotografia tocando ali. Aí, como eu fazia a primeira meia hora e eu tocava essas músicas, cantava e tocava pistão, alguma coisa assim, papapá. Eu me lembro que meus parentes diziam: ah, nós vamos dormir depois que escutar você lá. Ah, é, tá bom, tudo bem. E aí, então, eu tocava aquela primeira hora, aquelas canções brasileiras, internacionais, italianas. E aí foi. Isso ajudou bastante, porque na vida tem que ter um. Sei lá, um pouquinho de sorte também, tem que ter um fio que te ajuda. E começou a divulgar coisa e tal, papapá. Daí então ficava mais fácil, eu tocava na PRB2, mas na PRB2, 9 horas terminava. Que nós acompanhava todos aqueles artistas, Ivon Cury, Marlene, tudo esse pessoal, Ângela Maria, Troz, todos esses grandes artistas, não era todo dia, eles vinham de vez em quando, por mês, que faziam, mas. Naquele tempo era diferente de agora, porque lá o auditório da PRB2 cabia 250 pessoas ali, alguém ficava de pé, via, mas era como agora, né? Mas tudo bem. E daí foi indo, foi pegando um certo nome, coisa e tal. Depois veio que inaugurou o Clube Curitibano lá do lado, daí tinha a caverna lá embaixo, tinha o Willy Vim que começou a fazer não sei o quê, papapá. Mas eu estava tocando no Juvevê, na Boate Oase, sabe? Na Boate Oase, enfim, mas naquele tempo as boates duravam um pouquinho, depois ficava um ano e pouquinho, depois não ia. Aí depois, então, o Castellaneta, que era um que tinha arrendado o Mariluz Hotel, na rua João Negrão, sabe? Aí ele tinha arrendado aquilo ali, tudo bem. E nós pegamos, ele me contratou também para tocar lá, quando tal, aí veio um outro, você vê toda essa gente, sempre trabalhando nesse jeito assim. Depois, então, fechou a Boate Oase, daí um tempo abriu outra vez, o Guimarães, Pedro Guimarães, me chamou lá para abrir de novo, e depois chegou entre festa e coisa e tal que a gente fazia, né? Chegou em 1956. No dia também, um dia depois era um sábado, no começo de novembro, que ele inaugurou o Taxi Gel, que era um tipo, um sistema como se fosse. Porque no Rio de Janeiro, em São Paulo, fazia o Taxi Gel, que era um salão onde as meninas ficavam no meio sentada. E o freguês, por exemplo, ia pegar para dançar, e quando ele pegava, ele era taxado assim, escrito a hora que ele saía. Quando ele voltava, tantos minutos e furavam tantos buraquinhos para o homem e tanto para a moça que dançava. E a moça, quando terminava a noite, tanto furo, ela recebia 50% daquela que tinha produzido. O cara pagava inteiro para sair, quando tinha saído, tinha que cantou dia limpo, e ela recebia a metade daquela que tinha feito ali. E a gente foi crescendo lá, coisa e tal. Aí, como era embaixo do Curitibano, eu me lembro que era meio rigoroso. Quando era no sábado que nós tocava, que tinha alguma festa lá no Curitibano, eles apagavam a luz da parte que entrava na caverna. Não tinha luz, sabe? Mas ele tinha feito bastante cartaz meu, botava um manifesto grande assim, com o nome de Pepe, seu solista, dançando e coisa e tal, e muita gente ia ali, e aí ele foi criando um certo nome ali, sabe? E aí foi me ajudando até o pessoal do Clube Curitibano, quando tinha alguma festinha que não fosse negócio
do lá embaixo, eles me contratavam, tudo bem. E foi crescendo, fui crescendo, fui crescendo aí. E estou até agora aqui. Sabe, com baile que eu fiz no Curitiba aqui, que eu fiz no outro. Aí tive gente, por exemplo, que me ajudou bastante. O Arles Bettega, quando fazia os bailes debutantes, eu fiz 8 bailes debutantes lá no Clube Novo, depois lá na Água Verde. Coisa extraordinária. Ele me contratava, a meu pedido, orquestra com 20, 30 violinos, com orquestra grande, com balé, com tudo. E a gente escrevia as músicas, porque o Arles Bettega, ele ia para os Estados Unidos, sei lá, e ele queria os temas de filme. E cada ano era um tema de filme e a gente escrevia a música de acordo com como era na Broadway e coisa e fazia o show. Era maravilhoso, era lindo, lindo, lindo. Tenho toda essa documentação desses grandes bailes de debutante. Às vezes tinha 110, 115 debutantes que fazia, né? E ele ajudava também a fazer a letra, me lembro. Que tinha uma música de Lô Dolly, e tinha a filha dele, não sei se chamava Diana, Lô, Laura, né? Eles fizeram uma letra, coisa e tal, de outras, diversas. Cada ano era um tema daquele. E ele depois passou toda. Quando ele saiu da presidência, depois passou para outro, mas os outros tinham que obedecer ele, porque ele, junto com o Eva Fernandes, que tinha construído aquele imenso salão ali, sabe? E aí foi. Sempre trabalhando, daí esse pessoal também, o Dino Almeida, a Gazeta do Povo, me levava para Caiobá para tocar as festas, fazia os grandes bailes aqui de coisa, me contratava, e foi surgindo, sempre trabalhando, sabe? Nunca faltou serviço, sempre, sabe? Para mim, por exemplo, o Brasil aqui é a minha casa, aqui eu fiz tudo, entende? Porque a gente saiu da Itália, pode ser nada, quer dizer, só com a roupa do troço e o instrumentinho do lado. E o Brasil me deu tudo. E estou até agora tocando, fazendo casamento. Eu fiz de todas essas famílias, sua família importante, sabe? Família Laviero, do Pimentel, do Hermes Macedo. Me adorava. Ele sabia o dia do meu aniversário. Cada aniversário eu recebi um telegrama dele me homenageando. Uma vez, um troço meio pitoresco. Aí ele chegou pro gerente dele por coisa assim. Ele disse, escute, pergunta pro Beppe onde é que ele tocou lá no interior. Se eles se chamaram ele, nós podemos abrir uma loja lá. Ele dizia assim. Você vê o cara que é comerciante, entende? Se contrataram o Beppe porque, né? Ele pode. E ele falou assim, ele me mandava. Todo o meu aniversário, ele me mandava os parabéns, que ele era deputado em Brasília, sabe? O Hermes Macedo, extraordinário. Toquei no Curitibano para as filhas dele, tudo, sabe? Era um homem sensato. E aí, uma vez, ele me levou na casa dele para tocar um pouquinho de piano, para escolher as músicas, tocar com a mão. E aí ele, não sei, ele achava que eu entendia de vinho. Eu disse, isso aqui é bom, porque naquele tempo só tinha aquele vinho que tinha uma garrafinha tipo bandolim, assim. Digo, esse aqui é bom. Era aquele tal de vinho chileno, alguma coisa assim. E ele, então, fez. E aí, como ele convidou não sei quanta gente, né? Quando chegou na metade da festa, aquele vinho não tinha mais, né? E ele falou, pega um outro e põe na mesma garrafa ali que dá certo, né? Sabe? Botou assim, né? Mas era extraordinário, gostava da gente. Depois fazia festa também no Alto da Glória para a loja dele, não é? O aniversário, tu convidava todo mundo, ele me contratava lá, coisa e tal. Eu tive sorte com o pessoal. Você vê, até com esse governador aqui, que tem uma de agora, não é? O pai dele também. Quando casou o filho, ele que me contratou para tocar. Sabe? É, essas coisas, né? Tudo. Toquei também. A família do Fruite também, sabe? O Fruite, quando casou, ele quis que tocasse para a filha dele.
tudo, escolhendo música, que naquela igreja Pio X lá, o padre ficava meio assim, mas ele queria aquelas músicas, não sei se ele ia muito na Argentina, ele queria música do Piazzolla. Digo, não, fazemos, coisa, já fiz tudo. Essas coisas, gente conhecida que entendeu o serviço, entendeu a coisa, né? E toquei no interior do Paraná. Me lembro em 1965, 6 ou 7 ali, fui tocar em Maringá. Aí tinha um hotel. A primeira festa de formatura, de advogado, de coisa que foi lá, me puseram num hotel que nem conhecia. Aí serviram para nós aquele camarão tão grandão, nem sabia que era aquele. Sabe? Coisa interessante, né? Porque, sabe, a música tem essas coisas, né? Às vezes você vai em hotéis de 5 estrelas que você nem conhece, nossa senhora. Mas o pessoal, aqui o país é rico, sabe? Então te dá conhecer coisa que na Itália eu não conhecia, não é? Coisa assim maravilhosa, é coisa linda, né? Me lembro de cada coisa pitoresca, de coisa boa. Me lembro que eu fui no interior do Paraná, que tinha que atravessar para ir tocar de balsa, sabe? De balsa, com aqueles rios lá, sei lá o quê. E vai assim, o Paraná, aqui, o Paraná novo, não é aquele antigo. Né? E maravilhoso, quantas viagens que eu fiz daqui, em Santa Catarina também, quantas viagens. Os primeiros bailes de chope que fizeram em Santa Catarina, fizeram em Timbó, não tinha ainda aquele Oktoberfest ali. Começou em Timbó. E os caras vinham, eu não tinha viajado, conhecia tudo, as músicas alemã, eu escrevia todas aquelas músicas alemã bonito. E os caras vinham falar em alemão para mim. Eu não sabia alemão. Não, se eu sabia o Fiedler, sem mais nada, entendeu? E daí, tocava aquelas músicas lá, pessoal, e tinha umas festas que dava e faziam no sábado e no domingo. Vendiam 40 mil litros de chope. Nunca vi tanta coisa assim, sabe? Festa. E assim foi progredindo, assim, não fiz propaganda disso, daquele outro, tudo trabalhando, o pessoal da TV, caramba, você, tudo bem, papapá, e a gente sempre tocando, esporádico assim, mas foi embora. Estou até agora aqui, com a minha idade, que não sei se eu posso contar, mas vou fazer 88. Vou fazer 88 agora em 15 de novembro. Também, até a data me ajudou, nasci numa data especial do Brasil, né? Da República, então na vida, eu não lido muito em sorte porque eu não sou de loteria, sabe? Não jogo. Às vezes quando o cara me pergunta, loteria, eu digo, não, eu ganho todo ano, porque aquele dinheirinho que eu gastar lá eu guardo, e no fim do ano é que uma coisinha tem, né? Não sou assim de pensar, de ter uma coisa que eu não ganhei. Tudo aquilo que eu faço é trabalhado, direitinho, fazendo as coisas em ordem. E para completar, quero falar da minha família, primeiro da Itália. Que eu tive minhas avós, que eu conheci minhas avós. Os avós não conheci de homem. Que era, eu tinha a mãe da minha mãe, que era Mabilia Angela. E a mãe do meu pai, que era Luigia Giacomazzi. Essa que família Giacomazzi também vieram aqui para o Brasil. Depois eu quero lembrar de mim, por exemplo, que eu casei com Giusta Echavarria e tive uma filha que se chama, o nome da minha mãe é Antonieta, que é casada com Roberto Pereira, médico também, e ela também é médica psiquiatra. Agora, daqui, por exemplo, a minha filha
Laura Dina é casada com Aderbal Arruda e tem três filhas, a Nina Paula, a Micaela Francesca e a Gaia Angelina. A Micaela Francesca, que é a segunda, ela vai ter agora, parece que em novembro ou dezembro desse ano 2016, um menino. Mas eles querem que nasça para nascer lá em Nova York, porque ele trabalha de vez em quando em Nova York ali, e eles querem que nasça lá. Daí ele vai ser da Turquia e vai ser também americano, muito bom. E a Gaia Angelina não casou ainda. E a Antonieta, aquela da primeira mulher, porque as minhas duas mulheres faleceram, né? Tanto a Justa Echavarria como a Maria Luísa Bedin faleceram. E a Angelina, por exemplo, é solteirinha, é estilista, mora em Brasília, gosta de pintar, de fazer desenho de roupa, de coisa assim. É só um neta extraordinária. E lá na Argentina, o filho da minha filha com o Roberto, chama-se Luca. E agora está formado em veterinária. Eu quero falar da minha família na Itália. Meu pai, o nome dele é Luigi Bertollo. E minha mãe, Antonietta Petri. Da parte da minha mãe, eu conheci a minha avó, que era Mabilia Angela. O avô Petri não conheci. Da parte do meu pai, conheci a minha avó, que era Luigia Giacomazzi. E o nono Caterino não conheci. Aqui no Brasil, quando casei primeiro com Justa del Pilar. E com Justa del Pilar eu tive uma filha chamada Antonieta, que é médica psiquiatra, casada com outro médico que chama-se Roberto Pereira, que tem um filho chamado Luca Emanuel, e eles moram em Buenos Aires. Aqui, casei com depois com a Maria Luísa Bedin, e eu tive duas filhas. Uma é Laura Dina e a outra é Cecília Gisele. A Laura Dina teve três filhas, que são minhas netas, a Nina Paula, a Micaela Francesca e a Gaia Angelina. E a Cecília Gisele, que é casada com Gilson Deuscher, teve um menino maravilhoso que deram o meu nome do meu pai. E o menino se chama Luigi Giuseppe Bertollo Deuscher. Família maravilhosa. Eu adoro ele. Agora, a Micaela Francesca, ela casou com um rapaz que mora em Istambul. Ela está em Istambul, mas casou em Brasília, maravilhosa. E eu acredito que, para quando me contaram, que em novembro ou dezembro, vão ter um bisneto maravilhoso, lindo, lindo. Viva eles!